Olá, meus amores. Olá, minhas flores. Olha aqui, ó. Rio de Piracicaba. Veja. Ali, ó. Véu da noiva para vocês. Ó, gente. Coisa mais linda, ó. Coisa fofa. Hoje nós estamos aqui no Rio de Piracicaba mostrando para vocês um pouquinho da minha cidade, tá? Ó, aqui tem umas árvores e aqui vai descendo o rio, aqui ó, aqui vai descendo o rio. Vou mostrar para vocês ali na Pente Pêncil. Temos uma ponte Pêncil ali, pente não, ponte, né, gente? A ponte Pêncil, para vocês ali, ó. Tá vendo? Vou chegar mais perto, para vocês verem aqui, ó. Quem disse que eu não vivo numa cidade turística? Essa cidade aqui é maravilhosa, gente. Piracicaba, para vocês, um pouquinho. Essa ponte aqui, a Ponte Pêncil. Gente, eu vou subir na Ponte Pêncil, tá? De lá a gente vai ver um pouquinho mais dessa maravilha de rio. Se você não conhece, venha conhecer, tá? Ó, olha, gente. Veja, tudo isso aqui, ó. Ó. Natureza, tudo de bom aqui para vocês, exclusivamente para vocês, meus amados, meus amores, minhas flores. Ó, aqui ó, projeto Beira Rio, gente, tudo muito bem feito, tudo muito bem planejado, coisa linda, ó. Vocês estão vendo? Ó, gente, que rio lê! O rio de Piracicaba vai jogar água pra fora quando chegar a água nos olhos de alguém que chora. Esse é o hino do nosso rio, tá? Aqui tá a Ponte Pêncil. Gente, agora eu vou subir a Ponte Pêncil para vocês verem e dar uma olhadinha. Que coisa mais linda! Estou indo. Só não posso, tenho que ter cuidado para mim não cair aqui, tá? Ó, aqui chega a Ponte Pêncil, tá? Ó, tá vendo? Gente, olha que coisa mais linda. Para vocês, é tudo para vocês. Hoje eu vim aqui só para isso. Olha só, gente, olha que coisa, ele está, ó, tá vendo ali, ó, ali é véu da noiva. Quando eu era pequena, gente, ali era branquinho e descia muita água ali, sabe? É uma pedra ali, é muito lindo, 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 lindo pra vocês. Eu sei que vocês vão amar. Ó. Ó. Gente do céu, veja. Virando aqui. Um outro grau para mostrar para vocês a outra parte ali, ó. Gente, vocês estão vendo ali, ó,
Eram fábricas. Meu pai trabalhou naquelas fábricas ali, ó. Tá vendo? Meu pai chegou a trabalhar naquelas fábricas. E aqui tá um pouquinho para vocês. O nosso rio maravilhoso. Do outro lado ali, gente, tem várias coisas para vocês verem, tá? Só que eu vou mostrar outro dia para vocês, num outro vídeo. Ó, aqui vai. Lindo, maravilhoso, né? Nosso rio. Aqui, ó. Gente, venham visitar Piracicaba. Piracicaba é lindo. Muita coisa para ser vista. Maravilhas e maravilhas para vocês. Tudo para vocês, tá, meus amores, minhas flores. Aqui é a Ponte Pêncil, aonde que nós estamos. Tá vendo? Do outro lado tem uma área, tá? Infelizmente nós estamos num tempo agora que nós não podemos ir lá, tem restaurantes, tem artesanatos, tudo pra gente ver. Infelizmente não está podendo. Mas aqui pra vocês, voltando aqui, tá? Ali está meu filho, meu esposo, não querem ser gravados. Vocês já sabem disso, como vocês conhecem meu canal. Eles não gostam de ser vistos, mas estamos aqui, ó. Vocês que estão no canal aí, que gostam disso, tá aqui, ó. Pra vocês, exclusivamente, o nosso rio maravilhoso, gente, Piracicaba, maravilhosa, cidade que eu amo, cidade que eu nasci e que eu espero nunca sair dela, porque é muito linda demais. Podendo, gente, venham visitar. Ali, gente do céu, ó, vou mostrar pra vocês num outro dia, pro vídeo não ficar tão longo, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês os restaurantes à beira rio. É muito lindo demais. Muito bonito. Tudo isso aqui pra vocês, um pouquinho só, tá bom? Tá? Tudo pra vocês. Calma! Gente, aqui, ó. Nós temos a fábrica Boys, que há 50 anos atrás o meu pai trabalhou aqui também, ó. Veja. Tá? Está hoje desativada. Pessoal, tá vendo aqui, ó? Aqui é o Museu da Água, tá? Aqui você pode ver todo tipo de peixe que tem lá dentro. Mostrando pra vocês a nascente aqui, ó. Ó, do nosso rio. Eu tô ofegante de tanto andar aqui, gente. Ó, gente, que coisa mais linda. E aí vai. Ó, isso sim é floresta, tá vendo? Ó. Aqui o nosso museu. Museu da Água. Aqui tem uma história maravilhosa pra contar pra vocês. Que infelizmente, nessa situação que a gente está vivendo agora, não dá mais pra gente entrar ali dentro. Mas é muito lindo, gente. Vou mostrar aqui pra vocês. Terminando aqui esse vídeo com essa coisa mais linda aqui, ó. Aonde desce. Ó. Rio de Piracicaba. Ó. Ó, mostrando pra vocês aqui toda essa maravilha, toda essa beleza que temos na nossa cidade. Ok, meus amores, minhas flores. Até mais. Terminando com essa imagem maravilhosa aqui, ó. Vejam. Não deixe de dar seu like, compartilhar. Tá bom? Comentar e assistir meu vídeo até o final.
meus amores, minhas flores. Ó, tudo pra vocês. Aqui é a Rua do Porto. Rua do Porto, em Piracicaba, tá bom? Beijos, meus amores. Beijo, minhas flores.